Olá, muito bom dia. Sejam muito bem-vindos, sejam muito bem-vindas a mais um webinar promovido pela Câmara Britânica de Comércio e Indústria no Brasil. Eu sou Ana Paula Vitelli, presidente da Britain, e usarei esses minutos iniciais para falar um pouco sobre a nossa Câmara de Comércio, que tem como missão ser a referência da comunidade empresarial Reino Unido-Brasil, propiciando um fórum para o incremento do comércio bilateral, investimentos, serviços e relacionamentos. Estamos presentes em São Paulo, Rio de Janeiro, Paraná e Minas Gerais. E fazer parte da Câmara da Britain significa fazer parte de uma comunidade muito ativa de empresas e profissionais engajados nas relações Brasil e Reino Unido. Operamos por meio de comitês e grupos de discussão em diversas frentes, cobrindo diferentes indústrias com temas em setores específicos e também temas transversais a diferentes indústrias. Esses comitês foram apresentados no nosso slide de abertura antes de darmos início a esta sessão. E, portanto, se você tiver interesse em conhecer um pouco mais sobre a Britain e suas áreas de atuação, visite o nosso site no www.britain.com.br. Faço agora os meus agradecimentos, primeiramente, aos associados mantenedores da Britain, cujas marcas estiveram, então, divulgadas também no início, na tela de inicial, antes de termos começado esta sessão. E também, especificamente hoje, agradeço a Carolina Ures, presidente da filial São Paulo da Britain, que fará a moderação desta sessão, e agradeço ao nosso ilustre convidado de hoje, Juliano Costa, da Pearson, que falará sobre um tema absolutamente relevante, e muitíssimo atual. Passo então a palavra à Carolina, desejando a todos uma excelente sessão. Muito obrigada. Carol, a palavra então está com você. Obrigada, Ana. Obrigada pelas palavras e obrigada por estar presente. Eu sei que a tua agenda é bem corrida, mas acho que esse tema realmente exige um envolvimento de todos nós. Eu sei o seu esforço e te agradeço muito por estar aqui com a gente. Eu também queria agradecer ao nosso ilustre palestrante. Já é a segunda vez que ele está conosco e sempre é uma delícia falar com ele, Juliano Costa, o vice-presidente de produtos educacionais para a América Latina da Pearson. Eu queria explicar para vocês um pouquinho de como a gente está pensando em conduzir esse webinar, que vai tratar hoje das diretrizes para educação com equidade de gênero. Ele está sendo transmitido ao vivo no Zoom e também no canal da Britain do YouTube, onde ele também estará disponível após o evento para ver e para rever. Tá? O formato desse evento vai ser entrevista. A gente coletou com os nossos associados algumas das perguntas que mais afligiam em relação a esse tema, e a gente gostaria de passar para o Juliano, mas ao longo dessa entrevista, se houver algum questionamento adicional que seja necessário, os associados da Câmara apenas poderão fazer essas perguntas através do Q&A, do Zoom. Eu peço, por favor, que se identifiquem, nome e empresa associada, antes de cada uma das perguntas, para a gente poder, eventualmente, até fazer essa pergunta no segundo momento, respondê-la no segundo momento, se não houver tempo suficiente para a gente tratar de todos, tá bom? Bom, o Juliano, além de ser um gênio, ele é licenciado em História pela Universidade Federal de Alagoas, é especialista em docência para o ensino superior, História do Brasil e mestre em Educação Brasileira pelo FAO. Atuou como professor de História e Filosofia em Educação Básica, como professor de Filosofia, Sociologia, Antropologia e História, Geopolítica e História Contemporânea no ensino superior. Foi coordenador escolar, consultor pedagógico, gerente pedagógico nacional do Sistema COG de Ensino. Atuou como gerente nacional de consultoria pedagógica para a educação básica da Pearson, diretor pedagógico, vice-presidente da educação no Brasil, e agora ele é VP de produtos educacionais da Pearson para a América Latina. Juliano, super obrigada por estar com a gente de novo. Foi assim uma enxurrada de pedidos para que você voltasse, e agora a gente está trazendo um tema também muito relevante, que é o tema da igualdade, né, de gêneros, né? E aqui eu queria que primeiro você pudesse contextualizar para quem está nos ouvindo o que que significam essas diretrizes da Pearson para a educação sem estereótipos de gênero
e ajudar a entender o que significa estereótipo de gênero, o que pode afetar a autoimagem de crianças e jovens. Bom dia, Carol. Eu que agradeço ao convite, né? Acredito que em tempos tão fluidos como os nossos, em que você disputa espaço com YouTube, TikTok, Instagram, ter a oportunidade de falar é sempre um privilégio. Não sendo YouTuber, TikTok ou Instagrammer, e tendo a oportunidade de falar sobre um tema tão qualificável quanto esse para uma plateia tão seleta, é ainda um privilégio maior, né? Eu só realmente fico ligeiramente constrangido pelo seu fundo. O seu fundo é super clássico, parece algo da Londres do século XIX, enquanto que o meu fundo é super geek, século XXI. Então, acho que isso está fazendo um contraponto bem interessante aqui. Complemento. Isso, com certeza, com certeza. A gente gosta de clássico com modernidade, né? É a velha frase que parece contraditória, tradição em inovação. Isso parece realmente contraditório. Deixa eu tentar responder a sua primeira questão, que qual é o contexto desse documento, especificamente, que a Pearson publicou no final do ano passado, que é Diretrizes para Educação Sem Estereótipo de Gênero, ou para uma educação com equidade de gênero. Ela faz parte de uma iniciativa maior, de uma iniciativa global da Pearson, que introduziu dentro da companhia, com a chegada do novo CEO, que assumiu em outubro do ano passado, Andy Bird, uma CDO, um Chief Diversity Officer, uma liderança para diversidade, equidade e inclusão, né, que é um tema que está recorrente em todas as democracias ocidentais maduras e nas democracias emergentes, e que nós adquirimos uma pessoa que é uma sumidade nos Estados Unidos, a doutora Florida Stark, como CDO, como Senior Vice President of Diversity e Chief Diversity Officer no mundo. E aí a doutora Florida Stark está criando ainda um programa que atinge a companhia mundialmente. Temos 22 mil funcionários no mundo para cobrir todas as instâncias possíveis de diversidade, equidade e inclusão, seja de gênero, seja de etnia, seja de classe social, seja de idade, seja de pessoas com deficiência, seja, enfim, todas as dimensões possíveis. E esse documento para educação básica ou educação superior que nós vamos tratar aqui hoje, ele é uma dessas iniciativas, né? É aquela iniciativa que tenta trazer para o mundo editorial, para o mundo publishing de conteúdo, seja impresso, seja digital, seja plataforma, o máximo de reflexões sobre gênero possível, né? E no sentido de promover diversidade, inclusão e equidade. E aí nós vamos tratar ao longo da nossa conversa sobre como é que isso se manifesta, como é que isso se operacionaliza no dia a dia do ponto de vista da companhia, do ponto de vista das publicações que a gente vem fazendo e que faremos no futuro. Espera que eu tô tentando aqui tirar do meu mudo. Juliano, nos últimos anos, a gente, enfim, falar sobre identidade de gênero tem ganho cada vez mais espaço, até como você mencionou, nessas diversas dimensões, né? Mas ainda existe muito estigma em relação ao tópico e como muitas pessoas não conseguem introduzi-lo na vida diária das suas famílias, das empresas. O que você acha que pode ser feito a fim de criar um ambiente mais seguro para esse tipo de discussão, para não gerar tanta ansiedade, tanta angústia, e que isso seja passado para quem os receptores dessa informação consigam entender com mais naturalidade a diferença entre todos, né, independentemente de qual dimensão. Carolina, essa situação que as pessoas estão sofrendo em relação à ansiedade, ou em relação ao conflito, ou em relação à resistência, ela tem a ver com dois processos que são recorrentes agora no século XXI. O primeiro deles é a velocidade com que a informação se propaga. Você não tem, primeiro, a informação se propaga na velocidade de um Twitter, na velocidade de uma fotografia, na velocidade... E não é... Hoje nós estamos em 2021, mas todos aqui que estiverem presentes na fala relembrarem da Primavera Árabe de 2012, quando, por meio de um Twitter, por meio do Facebook, explodiram manifestações na Síria, no Egito, na Turquia, e que foi claramente motivado por encontros em redes sociais ou influências, por relações virtuais que não tinham controle governamental,
que não tinham controle governamental. Isso nós estamos falando de algo que aconteceu praticamente há uma década atrás. Então, se uma década atrás a informação já voava virtualmente na velocidade que ela voava, imaginemos hoje com o WhatsApp sendo onipresente, o Facebook Messenger sendo onipresente no mundo inteiro, ou até mesmo, se eu pegar uma tecnologia mais arcaica, o SMS sendo gratuito para todo mundo que tem uma linha de telefone mobile no planeta Terra. Então, esse é o primeiro ponto. O segundo ponto é que a internet ela não tem, ou ela tem muito pouco, censura, controllers, né? Ela tem muito poucos controladores. Então, isso significa que todo marginalizado, todo oprimido, todo perseguido, ele tem a possibilidade de ter uma voz. Ele tem a possibilidade de chegar num link qualquer, numa plataforma gratuita, que, na verdade, ela parece gratuita, mas o pagamento são seus dados pessoais, são seus hábitos, são seus consumos, mas para o usuário que fala, ela não tem custo financeiro, que é o principal bloqueio para qualquer agente que venha de um grupo marginalizado, e ali você tem sua voz, você consegue publicar suas músicas, você consegue publicar seu videoclipe, você consegue expor a sua opinião. Então, nesse processo de aceleração das conectividades e de portabilidade de voz, ou seja, você não precisa esperar que alguém de uma camada privilegiada ou de uma camada poderosa da sociedade assuma a sua luta, você pode você mesmo ser porta-voz da sua luta. Porque nos últimos 15 anos, as redes sociais permitiram isso, por bem ou por mal, elas permitiram isso a todo mundo, da extrema-direita ao marginalizado, à extrema-esquerda, todo mundo tem a sua possibilidade. Não é à toa que surgiram terraplanistas, surgiram movimentos de antivacina. Por quê? Porque, por bem ou por mal, as plataformas deram voz a todo mundo. E isso tem um lado bom aqui, que é a possibilidade da minoria se posicionar. Então, na medida em que essas vozes vieram num modelo não regulamentado, não, eu diria, contextualizado, não educado numa educação regular, não foi a escola quem começou a trazer para o ensino infantil, para crianças de 6 anos, as novas composições familiares do mundo. Assim, você, na escola, continua dizendo que uma família é feita, e isso não é culpa nossa, de que somos publicadores educacionais, esse é um enfrentamento que a gente está tendo agora, mas imagine você com 6, 7 anos de idade na escola, você colocar arranjos familiares possíveis, pai, mãe e filho, pai e filho, mãe e filho, avós e netos, pai e filho, mãe e filho, queer e filhos, né? Transexuais e filhos. Então, isso é uma dimensão que a sociedade está construindo primeiro e a educação está recebendo como fenômeno social pressionável para essa mudança. E aí a necessidade da gente conseguir sistematizar isso, porque a educação regulamentada ela não pode tomar iniciativas não universais, não democratizáveis, não expansíveis. Ela não pode, porque senão você corre o risco de ter uma escola absolutamente fora da sociedade regular, fora do modelo que a sociedade entende como regular, e isso pode gerar uma série de problemas legais, pessoais, jurídicos, enfim, como um todo. Então, eu diria para você que isso virou uma necessidade urgente, porque as pessoas que se sentem, que estão na posição de desvantagem social ou de opressão, tiveram voz, ganharam ferramentas e foram à luta. E com essa luta, a sociedade está tendo que responder a isso como um fenômeno muito legal, sociológico, antropológico, de amadurecimento de democracia. Porque a democracia ela tem uma característica espetacular, né? Quanto mais madura ela é, mais pessoas em grupos menores conseguem ter seus direitos assegurados. Isso é espetacular. Não é o que o pessoal costuma dizer, que é a opressão da maioria. Não é. A opressão da maioria só é na hora do voto. E que não é opressão, porque se é a maioria, não é uma opressão. Mas a minoria tem direito de N ferramentas para reclamar sobre isso. É muito legal essa sua fala, Juliana, porque eu acho que ela retrata um entendimento de uma mente, uma empresa que já tem um amadurecimento nesse tipo de assunto. E eu acho que, de uma maneira geral, as outras empresas, os nossos outros associados, inclusive as escolas que nos procuraram a respeito desse nosso tema, né, que a gente está discutindo,
eles se preocupam muito também em relação ao que você estava mencionando de para o bem e para o mal, as vozes vão ser ouvidas, né? E essa mídia tem uma forte influência sobre as pessoas e como elas se percebem, como elas percebem as suas próprias identidades, né? E assim, obviamente que a gente tem aí uma representação para o bem e para o mal. Quem tem mais voz, quem grita mais, é mais ouvido. E, ao mesmo tempo, a gente precisa ter alguma maneira de equilibrar essa representação, né? Dessas diversas identidades, habilidades, e para quem talvez não fale tanto, não se expresse tanto, também possa, de alguma forma, ter o seu espaço, né? Assim, como que as pessoas podem mudar o seu discurso para garantir uma representação igualitária, né? Para que não haja, enfim, acho que isso é uma mudança talvez um pouco sofrida mesmo, principalmente para a população brasileira, porque a gente vive um mix de culturas e de todas as possíveis, os possíveis etnias, e ao mesmo tempo que a gente aceita isso muito bem, na nossa fala e no dia a dia existem aí diversos pontos, né, obscuros que machucam, e ao mesmo tempo que você não pode também restringir o pensamento das pessoas e o sentimento delas, também você tem que garantir que essa representação ocorra. Então, assim, é difícil pensar num equilíbrio, mas você consegue dividir com a gente o que que poderia ser um ponto de equilíbrio, como que a gente Claro. garante essas vozes, né? Eu acredito, Carolina, que eu consigo materializar isso exatamente na política editorial da Pearson, porque uma das formas de você conseguir pegar essa complexidade, e vamos tratar aqui da complexidade de gênero inicialmente, tá? Porque além de nós termos várias complexidades divididas, como eu disse, em classes sociais, em idades, em etnias, gênero, eu acredito que a de gênero é a mais premente agora para a gente tratar aqui. E aí eu vou tentar materializar nisso como é que a Pearson conseguiu transformar em política editorial esses fenômenos complexos de como levar isso para o material didático, para um conteúdo digital, para uma plataforma, Excelente. para o discurso das pessoas. Como é que a gente consegue fazer isso? E depois, como é que a gente consegue expandir isso? Então, vamos colocar aqui os três pontos que a Pearson considerou como parte da política. Primeiro, devemos pensar sobre regras, comportamentos e aparências. Esse é o primeiro ponto. Primeiro ponto editorial. Você vai produzir um vídeo? Você vai construir um material didático? Você vai fazer um conteúdo digital? Você vai fazer um texto autoral? Você vai escolher referências? Então, você vai representar. O primeiro tópico de reflexão são regras, comportamentos e aparência. Como? Primeiro item, garanta que o seu conteúdo tenha um equilíbrio de gêneros. Não um número, mas não apenas um número. Vou dar um exemplo: 50% das ilustrações serão imagens de homens e 50% serão imagens de mulheres. Não é só isso, mas também como é que eles são representados. Por exemplo, sempre que você vê uma imagem de engenheiros, médicos, físicos, olha o que eu já estou falando, veja que o meu próprio discurso já está enviesado, Carolina. Eu não estou falando engenheiras, médicas e físicas. Até porque a própria palavra físicas, quando você escuta ela, você não pensa que estou falando de cientistas mulheres que praticam a física. Então, quando você começa a repensar o seu material em não apenas colocar 50% femininas e 50% masculinas, homens e mulheres. E aí, eu não estou falando da mulher, pode ser um transexual também, não tem problema. Isso é o ponto da discussão. É, quando você for imaginar, você já viu dinossauro fêmea em algum livro? Você já leu algum livro que fala das mulheres das cavernas? Você, quando vê a classificação etimológica dos homens da pré-história, você vê Homo neanderthalensis, né? Homo australopithecus. Porque a própria classificação latina transformou a palavra homem num gênero humano. E isso hoje já está sendo questionado. Nós naturalizávamos isso há 10 anos atrás e dizíamos assim: não, não, toda vez em que nós falávamos homens das cavernas, você entende, estudante, que eu estou falando de homens e mulheres. Mas aí os estudos compreenderam que não adianta.
A criança vai crescer com a referência a homem, homem, macho, homem do sexo masculino, e não mulher, fêmea. Então, agora você usa homens e mulheres da pré-história, ou você fala mulheres da pré-história. Porque você precisa incluir isso no seu discurso, no seu comportamento. Porque, infelizmente, o viés inconsciente do preconceito, da discriminação, ele está localizado no gênero. Ele está localizado em N frações da sociedade, como, por exemplo, da etnia, né? Você imagine que ninguém usa assim. Quando você diz, eita, agora a coisa ficou preta. Ninguém diz, eita, agora a coisa ficou branca. Agora a coisa ficou clara, né? Quando a gente pega no Brasil, você acredita... Vou lhe fazer uma pergunta que vai exemplificar bem isso. Qual é a cor de uma roupa limpa? Preta. Então, não é, né? Porque roupa limpa não limpa. É. Assim, se você colocou na máquina de lavar uma roupa da preta até a azul, todas estão limpas. Mas lógico. A gente tanto associa. Tanto entende que, infelizmente, por falta de percepção, e eu tenho certeza que é o viés inconsciente, uma certa marca de sabão em pó colocou uma música que diz assim: ah, se todo branco fosse assim. Então, roupa limpa não é roupa branca. Essa frase, ela não faz sentido se ela for localizada em Uganda. Se você fala, se você pergunta para um ugandense qual é a cor da roupa limpa, ela vai dizer, provavelmente, porque ela também tem um viés inconsciente, amarelo, vermelho ou verde, que são as cores nacionais, as cores das roupas que todo mundo usa, mas como nós somos eurocentristas, nós usamos essa referência ao branco, obviamente, por uma história que é muito maior do que nossas posições agora. Então, a gente precisa entender que o viés inconsciente está presente, né? Tá, eu vou pegar uma música aqui de 30 anos atrás, que não é de gênero, mas, quer dizer, é de gênero e é de etnia, que é interseccional aí no problema, que fez muito sucesso, que todo mundo aqui cantou e nunca refletiu, que é uma música que dizia assim: olha a negra do cabelo duro que não gosta de pentear. Quando passa na Praça do Escuro, o negão começa a cantar. Olha, pega ela aí, pega ela aí. Então, a negra tem cabelo duro porque não gosta de pentear ou porque é negra? A música não poderia assim? A música deveria... Olha, a moça do cabelo crespo. E aí tiro não gosta de pentear. Essa música jamais teria sentido. E feita, né, numa comunidade que é eminentemente composta de pessoas pretas. Então, esse cenário, ele precisa ser desconstruído. E aí eu vou pegar, enquanto eu falo dessa parte da materialização disso enquanto política editorial, deixa eu pegar sua outra pergunta. Por que que incomoda? Porque isso é um processo de desconstrução. Machuca desconstruir preconceito. Machuca a mim, machuca você. Olha essa live aqui. Eu sou branco, você é branca, né? Nós somos, assim, eu venho de uma família muito pobre, mas hoje eu não sou mais pobre. Então, o meu lugar de fala sobre uma pessoa pobre é de 30 anos atrás, 20 anos atrás. Eu não posso mais representar a parcela pobre da população brasileira, porque eu não estou sofrendo os efeitos da pandemia. Eu estou no meu escritório maravilhoso, fechadinho, com infraestrutura internet cabeada de 300 mega. Então, eu, por mais que eu possa estudar e ser porta-voz, eu não posso ser a voz, porque eu não estou no lugar de fala dessas pessoas. Então, quando a gente fala de política editorial de gênero, o primeiro tópico é regras, comportamentos e aparência, e você tentar evitar e enfrentar o comportamento inconsciente, tentar equilibrar o número de representações de gênero. Agora, olha o que coisa interessante. O quanto mais você fizer... exercícios de superar isso, gráficos, vamos imaginar gráficos, que parece uma coisa matemática, mas que quando você nunca divide os gráficos entre homens e mulheres, quando a gente fala assim, número de presidentes dos Estados Unidos, desde a sua, aí você coloca o número de presidentes, as datas, mas você não percebe que simplesmente quase 100% dos presidentes americanos foram, aliás, acho que 100% dos presidentes americanos foram homens. 100% foram homens. Foram homens. Então, você não cita isso na aula. Você está dando sua aula e você fala, olha, os presidentes americanos, mas você não para em algum momento, não existe. E é por isso que a gente constrói essa parte da política em dizer assim, note que em 200 anos de história independente, 230 anos de história independente, os Estados Unidos nunca tiveram uma presidente mulher.
E o primeiro presidente negro foi o Barack Obama. Então, é esse tipo de item que você precisa começar a trazer para que a discussão de gênero e todas as outras que são concomitantes a essa possam ser trazidas, né? Quando você for falar de gráficos, você, por exemplo, quando você diz assim, parte da população mais rica brasileira, a classe A da população brasileira equivale a 1% da população. Tá, qual é o tipo de gênero desse 1%? Qual é o tipo de etnia desse 1%? Raça desse 1%? Qual é o tipo de declaração de sexualidade desse 1%? Aí você vai ver, desse 1%, 99% são brancos, heteronormativos, e aí você começa a desconstruir, né, aquela parte que nunca foi refletida, para você começar a mostrar o que é desigual para as pessoas desde o momento que elas estão sendo educadas na escola, e você começa desde pequeno, desde o processo educacional como um todo. E a criança cresce com essa percepção naturalizada. Não vai ser um escândalo, como é para muitos adultos, que você tem adultos que vão dizer assim, nossa, estou querendo acabar com a família, estou querendo destruir a divisão da sociedade brasileira, estou querendo... Não é, essas pessoas afirmam isso porque não desconstruíram os seus modelos construídos 40 anos atrás, 30 anos atrás, e também não querem essa desconstrução. Mas essa desconstrução, ela não vai precisar ser para crianças e adolescentes, porque ela nunca vai ser construída do jeito incorreto. Vai ser exatamente uma perspectiva entre o que a escola fala e o que ela vê na sociedade, o que vai ser uma concomitância, né? Porque, como eu disse, a luta social foi anterior à luta educacional. Um segundo ponto, Carolina, muito, muito forte é a língua, né? A língua, imagine que sempre que a gente vai falar de língua, a gente usa mais ele do que ela, mais eles do que elas, mais os do que as. Como a gente não consegue neutralizar o gênero em todas as publicações, imagina adotar um X em todos os artigos dos livros de ensino fundamental e médio. Isso daria mais problema do que solução. Mas você pode equalizar, sim, quando você for falar assim, os estudantes da cidade de São Paulo, as estudantes da cidade de São Paulo, porque você, o artigo os, como um artigo que representa todos os tipos de estudantes, se nós tivéssemos sido criados numa sociedade amazona, só de mulheres, jamais o artigo as seria o artigo que representa toda a comunidade. Então, é esse tipo de discussão linguística que precisa ser construída para a gente parar de utilizar artigos que são artigos neutros, porque os artigos neutros, eles só prejudicam a minoria. Os artigos neutros, ainda que eles sejam um fenômeno da língua que tem sua origem histórica, eles foram construídos por linguistas homens. Note que eu tenho certeza que tem gente me escutando agora e diz assim, nossa, como isso é extremo, como isso é assim. Mas é porque quando você resgata quem são os grandes literatos brasileiros? Sérgio Buarque de Holanda, porque eram brancos, homens, educados na Europa. Então, quando você percebe essa composição, o que você precisa trazer para o livro é, trazer para o conteúdo é equilíbrio de gênero. E exatamente para evitar o segundo é a linguagem, mas a linguagem você tem que ter muitas camadas, né? Mas você tem o último, que é os estereótipos. Os estereótipos são terríveis. Por exemplo, quando é que você viu um globelezo? Quando é que você viu um globelezo? Você nunca viu um globelezo. E parece que quando você vê uma globeleza, você está agradando homens e mulheres, né? E eu acredito assim, que isso não é verdade. Que isso não é verdade. É quando você vê, por exemplo, você vê ministras do Supremo ou é sempre os ministros do Supremo Tribunal Federal? Você não vê ministras do Supremo ou os ministros e ministras do Supremo Tribunal Federal. Porque quando você pega uma criança, uma menina, uma garota de 15 anos, de 12 anos, e ela é, em todas as transmissões que ela assiste, em todas as literaturas que ela lê, ela vê sempre os ministros do Supremo, os times de futebol, os estudantes do Enem,
os candidatos do Enem, ela cresce introjetando inconscientemente a noção de que a sociedade é do artigo O. Ela não vê o artigo dela, que é sempre A, né? A garota, a Carolina. Então, ninguém diz assim, o Carolina foi ao shopping com as estudantas. Eu me lembro da discussão sobre a presidenta, que foi muito forte durante o governo Dilma, e que ela fazia questão que usasse, e que depois que ela saiu, o pessoal voltou a usar a presidente Dilma. Exatamente porque o ato de usar uma presidenta é um ato de afirmação de gênero. Não, vocês não precisam chamar de presidenta, mas vocês vão chamar para vocês lembrarem que existe uma diferença entre o artigo neutro ou presidente, ou a presidente Dilma. Entendeu? Porque isso é parte dessa desconstrução linguística, né? E de estereótipos, né? Também. E de estereótipos também, porque é muito difícil você ver representadas as engenheiras, as físicas, mecânicas, as pedreiras. Quando é que você viu uma pedreira? Uma encanadora? Apesar do nome o eletricista ser feminino, o artigo sempre é o eletricista. E eu tenho uma colega homossexual que ela atua lá em Recife, uma ex-aluna minha, que ela é serviços gerais. Ela tem uma empresa de serviços gerais. E o que ela conta, Carolina, dos horrores que ela tem que ouvir, porque quando ela é contratada, a empresa dela é contratada e ela chega para fazer o serviço na porta, que abre a porta, tem homem que diz assim, não, você não vai fazer serviço da minha casa porque você não vai fazer direito. Assim, olha, só por o fato dela ser mulher, fisicamente falando, dela ser mulher, não, você não vai, porque você não vai consertar cano aqui na minha casa. Você não vai derrubar uma parede e levantar uma parede. Então, isso vai reproduzindo esses fenômenos muito complexos que precisam ser desconstruídos. Juliana, eu tenho histórias de horror para te contar ao longo da minha trajetória. E, assim, de novo, voltando a uma situação de branca, privilegiada, morando em São Paulo, assim, nem gostaria de entristecer o público aqui falando das histórias, mas acho que toda mulher e toda, assim, nós não somos minoria, né? Acho que a diferença do que a gente está falando hoje especificamente é que mulheres não são minorias, né? Pobres não são minorias, mas nós somos minorias na representatividade, na voz. Então, isso realmente é uma coisa que hoje, quando você tem um deslocamento da população masculina e a incorporação de mulheres no campo de trabalho e na educação, quando você menciona que a linguagem tem que ser alterada, que tem que ser desconstruída, ainda existe um incômodo muito grande também, porque além da desconstrução, existe um deslocamento, né? Um deslocamento de quem estava nas posições privilegiadas e está agora tendo que dividir com outras pessoas que têm características diferentes e que eu não sei se são valorizadas como as que existiam. Antes a gente existia um paradigma, né? No Dia das Mulheres, eu achei curioso que teve muitos homenagens, né? A mulher, a flor, a delicadeza, que também incomoda, né? Quando uma mulher olha isso, tipo, ah, bom, então quer dizer que a minha característica principal é a minha delicadeza? E, ao mesmo tempo, também, quando você vê um estereótipo de uma mulher batalhadora, forte, ela é associada a uma mulher masculinizada, né? Então, enfim, isso é muito profundo, muito profundo. Imagine o seguinte, eu vou pegar o seu exemplo, que esse, inclusive, faz parte da nossa política editorial. Tem uma parte da política que diz assim, quando for representar elementos subjetivos, evitar associá-los a estereótipos, ainda que pesquisas científicas demonstrem que, neurologicamente, homens têm certas características e mulheres têm outras. E por que isso? Porque, e aí nós vamos entrar num ponto bastante controverso da identidade de gênero, que são as construções sociais, né? Eu me lembro claramente que, quando caiu no Enem aquela questão da Simone de Beauvoir, dizendo que não se nasce mulher, se constrói mulher, ou se é socialmente, você nasce fêmea. Você nasce macho por causa dos órgãos genitais e do aparelho reprodutor, mas você não se compõe mulher porque você... Isso é uma construção social, porque a mulher libanesa, a mulher sul-africana, a mulher brasileira não são as mesmas mulheres, não são definitivamente as mesmas mulheres, né? E essa coisa de
Mulher sensível, homem racional. Mulher emotiva, homem focado. Nada disso faz sentido numa sociedade plural como a nossa mais. Você vai dizer um profissional sensível ou um ser humano sensível. Você vai dizer um profissional focado, um governante focado. Mas você não vai dizer assim, ah, ela não dá para ter um CFO mulher, porque mulheres não são boas em matemática. Elas, isso é coisa de homens. Pelo amor de Deus, minha gente. Assim, eu acho que isso já não era verdade há uns 200 anos atrás. Nunca foi, nunca foi. É, e aí imagine, Carolina, que nos estereótipos a gente silenciou durante milhares de anos as personas femininas da história. Sempre esse era o ponto que eu queria falar com você próximo. Mas pode continuar, que depois eu te complemento. Então, já vamos tratar disso aqui. Vamos pegar o exemplo do Egito Antigo. O Egito Antigo, ele é assim. Quando você trata dos grandes construtores, é Ramsés, Tutmés, é Akhenaton. E quando você trata de curiosidade e da que foi mulher de Júlio César, é Cleópatra. A Cleópatra nunca é vista pelo fato dela ter feito uma aliança política com o Império Romano, garantindo a autonomia do Egito numa época em que o Império Romano estava derrubando todos os impérios antigos. Não mostra que Cleópatra foi uma política que conseguiu tirar da dinastia grega e trazer de volta para a dinastia egípcia, apesar dela ser greco-egípcia, uma certa independência. E uma mulher que conseguiu dobrar Júlio César, e não dobrou do jeito que se retrata nos filmes, é sendo entregue num tapete, rodando para ele ter uma noite de núpcias com ela. Sim, desculpa a expressão, mas ela não conseguiu o que queria porque, me perdoem pela expressão, deu para o Júlio César. Não foi isso, tá? Ela é uma exímia gestora, uma exímia política, diplomata, que conseguiu. E a morte dela foi uma morte de resistência. Ela não tomou veneno porque sofreu uma decepção amorosa com Marco Antônio ou José. Ela só morreu porque ela ia perder o trono e ela não queria ser submissa ao Império Romano, como ela não foi durante a vida inteira dela. Então, nesse cenário, a forma como a gente envelopa a historiografia, que foi toda feita por homens, quando a gente vai para o Iluminismo, só tem homem. É Voltaire, Diderot, D'Alembert, Montesquieu, Jean-Jacques Rousseau, Adam Smith, e tinha vários filósofos mulheres. Você pega agora mesmo na ciência, quando você vai representar, você tem que sair caçando quem são as físicas, aí todo mundo lembra, né, da Marie Curie, mas quando lembra é porque ela morreu do câncer depois de ter feito as pesquisas, mas hoje é assim, vamos encontrar quem são as vozes, quem foram as vozes silenciadas ao longo da história, e na hora em que você disser que no Iluminismo tem 50 filósofos, escritores e pensadores homens, você não naturalize isso. Você diga o seguinte para os seus alunos. Vocês estão percebendo que na Europa do século XVIII, só quem publicava livro era homem? E os alunos, professor, agora que o senhor falou, isso parece... Vamos nos perguntar por quê? Quais seriam as causas históricas de, no século XVIII, as mulheres... Tem mulher... Vamos fazer uma pesquisa se teve mulher publicando alguma coisa? Vamos fazer, a própria esposa do Voltaire, né, escreveu muita coisa, muita coisa. E quando você pega esse cenário e você vai caçar, você vai encontrar mulheres escrevendo, por exemplo, no século XVI, do Renascimento, as mulheres escreviam muitos romances eróticos. Por quê? Porque os casamentos eram arranjados, elas tinham uma vida sexual muito insatisfatória, elas eram tratadas apenas como reprodutoras, e aí elas escreviam com nomes anônimos e aí, como elas tinham essas das famílias mais burguesas, elas pagavam para uma gráfica imprimir anônimo e doar na rua. Então, isso, quando a gente analisa a escola historiográfica, chama Escola das Mentalidades, que trabalha com a voz das pessoas, você captura que as mulheres... Aí, por que a mulher era tratada como um objeto sexual? Por que ela fantasiava e escrevia contos eróticos no século XVI e publicava... Qual era a intencionalidade dela? Era uma forma de colocar a voz reprimida para fora? Era uma forma... Quando a gente trata de Joana d'Arc, Joana d'Arc é a coisa mais fora do padrão da Idade Média que se possa imaginar. Numa era em que as mulheres pegavam ancinhos para defender seus vilarejos de um nobre que vinha estuprá-las toda semana. Então, você tem uma forma de reconstruir a história, tratando de gênero, tratando... Onde é que estiveram os homossexuais nos últimos
6 mil anos de civilização. Os pretos, a gente sabe onde estiveram aqui no Ocidente, né? Escravizados, torturados. Mas onde é que estavam os pretos árabes, que a gente não ouve falar? Onde é que estavam os pretos mongóis, que também é uma construção? Então, tem muito buraco na historiografia que precisa ser levantada, problematizada, como um tema que vai rever currículo, vai rever posições e que vai acabar refletindo no mundo corporativo, como a gente está refletindo quando essa geração estiver sendo educada em diversidade e inclusão, for procurar um trabalho, for analisar as empresas que quer trabalhar e vai dizer, vem cá, por que que eu percebi isso, isso e isso no seu trabalho? Por que que eu não vi contemplado isso? Por que que vocês colocaram um limite de idade para ser engenheiro de dados? Por que que vocês disseram que tem que ser entre 25 e 39 anos esse cargo? Por que que tem que ser homem? Ah, não, porque homem, mulher não dá para trabalhar na construção civil lá no campo da Petrobras. Então, não dá? Você está dizendo que não dá? Ou você acha que você tem dados evidenciáveis disso? Então, é essa a reflexão que a gente convida a ser feita a partir do processo educacional. Tem tido muitas publicações, mas uma espécie, assim, eu tenho uma menina, né, uma pequenininha de 8 anos, que é um prodígio, mas ela, eu procuro sempre ensiná-la, e para mim o desafio não é só ensinar a ela, como mulher, a se empoderar e a se colocar, mas acho que também ao meu pequeno, que entender o papel de uma mulher. E na minha casa, por sorte, a gente tem um ambiente muito equilibrado, não existe essa dicotomia regular, né, que é muito comum. Mas um dos livros recentes que eu já, enfim, não é tão recente, mas eu já li e reli, há pelo menos 20 anos que eu leio e releio, é um livro que chama, que ele foi reeditado, que eu recomendo muito para quem está nos ouvindo, chama História de Mujeres, que é de uma jornalista do El País, que trata sobre histórias de mulheres que se destacaram nos diversos séculos, né, desde que foi começado a se manter um registro histórico, né, dessas vidas, e o quanto eu fico me perguntando até hoje como foi que elas conseguiram se desvencilhar de barreiras tão concretas e tão intensas para chegar onde elas chegaram com todos os obstáculos, né? Assim, hoje em dia eu vou para uma reunião, por exemplo, em que o meu cliente pergunta, mas de onde veio essa ideia? Quem foi que teve essa ideia? Fui eu. Não. Qual é o seu chefe que teve a ideia, nossa, e que possa me explicar? Isso é regular, tá? Assim, já tive reunião em que eu tive que chamar um estagiário homem, que fazia parte da minha equipe, para sentar comigo a reunião, porque o meu cliente se recusava a olhar para mim e falar comigo porque eu era mulher. E isso, sim, conto. Realmente, essas são histórias as mais suaves para não deprimir ninguém. Mas isso é um dia a dia que a gente vivencia. Mas eu acho que a tua fala, Juliana, é muito importante para despertar o entendimento de que é um esforço da sociedade como um todo de quebrar esse paradigma de inferioridade, superioridade, de características que são específicas de um gênero ou de outro. E assim, o que eu acho que é muito lindo que você falou há pouco, né, que tem uma profundidade muito grande, que eu acho que as pessoas não conseguem depreender totalmente ainda, que é o ser humano, né? Não é o ser humano que é lindo, que tenha diversas variedades e que, por sorte, nós temos muitas coisas a aprender um com o outro porque somos diferentes. Hoje eu acho que existe o discurso opressor feminino, o opressor preto, o opressor que é um discurso de você vai ter que me aguentar, eu como mulher, às vezes eu me ofendo com uma linguagem agressiva de, não, eu sou assim, você vai assumir essa posição porque você é mulher, não, eu quero assumir essa posição porque eu tenho os meus méritos, porque eu tenho a capacidade para isso, e isso é muito também compreensivo, que gere uma insatisfação de quem não está colocado nisso, né? Quer dizer, a pessoa tem méritos, ela tem méritos, e eu acho que existe essa capacitação de pessoas que estavam realmente fora do ambiente de qualificação, né? A gente ainda existe no mundo inteiro mulheres que não conseguem atingir a qualificação de um homem educacional, de viagens, de tudo,
porque ela tem a barreira de ser mulher, de ser mãe. Isso é muito gritante. A gente pensa na nossa sociedade brasileira, mas o mundo inteiro a gente tem essa, a gente enfrenta essa, essas, esses obstáculos, né, no dia a dia. E assim, você falou até engraçado, você falou, eu como homem branco, eu não posso julgar o que o sentimento de uma outra pessoa que não tem as minhas qualificações. Mas ao mesmo tempo a gente vê isso diariamente, né, pessoas julgando umas às outras sem saber o que aquela pessoa vive, né? Aquele ser humano vivo. Esse exercício, Carol, ele é muito complexo, porque eu vou te dar um exemplo meu, pessoal, que eu superei há 3 anos atrás. Eu não tenho vergonha nenhuma de colocar isso aqui, porque eu acho que isso é parte do aprendizado daquilo que nós estamos falando. Quase 70% dos gestores diretamente ligados a mim são mulheres. Ou seja, da minha linha sucessória, eu tenho 7 pessoas, sendo 5 mulheres e 2 homens. Então, é muito mais provável que o sucessor da minha posição seja uma mulher do que um homem. E isso porque, obviamente, as competências são, por estarem no mesmo nível de hierarquia, eles têm muitas competências parecidas e algumas competências a mais do que outras. E não foi porque eu escolhi. Isso, eu não disse assim, essa posição terá que ser ocupada por uma mulher. Foi quando eu olhei lá atrás e disse, peraí, quem é a pessoa que pode... A pessoa que pode ocupar essa posição é essa pessoa. Então, essa pessoa vai ser entrevistada, vai ser promovida. E aí eu usava uma expressão lá atrás que eu dizia assim, meninas, eu vou falar uma coisa que eu não devia falar, mas vocês me perdoem, tá? Ou tapem os ouvidos. Chegou um momento, 3 anos atrás, que eu disse, não, se eu preciso explicar isso, eu não posso falar o que eu tenho que falar. Já não faz mais sentido. Chegou um momento que eu estava nesse começo de estudo aqui sobre 3 anos atrás, o estudo mais forte de gênero, e aí eu na hora, imagino o seguinte, viu? Na hora que eu disse isso, pessoal, agora eu percebi uma coisa. Se eu tenho que pedir licença a vocês para falar algo que vai lhes ofender, eu não deveria falar algo. Aí uma das minhas subordinadas disse assim, Juliano, eu sempre percebi isso, mas eu nunca quis falar. O que você mostra é exatamente a crença limitante, né, que está instalada, por mais que eu tenha aberto um espaço para todo mundo falar sobre isso, mesmo assim, ela não quis dizer, Juliano, desculpa, mas se você precisa dizer isso, você nem devia falar o que você iria falar, tá bom? Porque se você precisa pedir licença. Lógico. Mas isso começa, Carolina, na infância. É por isso que nós trazemos uma política editorial que vai da educação infantil ao ensino médio. Vou fazer um exercício com você aqui, que serve para todo mundo. Vamos lembrar de alguns contos de fadas. Vamos lá. Chapeuzinho Vermelho, tá? Primeiro, a Chapeuzinho Vermelho é uma menininha que anda pelo bosque noturno, né, carregando doce super perigoso, e que ela encontra, vai na casa da vovó. Então, a vovó, ela já tinha sido comida. Quem é que estava no lugar da vovó, você lembra? O lobo. Era o lobo, né? O lobo, ou seja, o cara forte que comeu a vovozinha, que se disfarçou, era o lobo. E quem salva é o caçador. Eu ia chegar lá, né? Aí a Chapeuzinho Vermelho vê o problema e quem salva é o caçador. Muito bem, a vovó não pode se proteger, a Chapeuzinho não pode se proteger, muito bem. Então, eu tenho certeza que você tem filhos. Tenho 2, uma menininha e um menininho. Algum dia você contou essa história para os seus filhos. E você contou ela sem nunca questionar o lobo ou o caçador. Você nunca disse assim, que era o Chapeuzinho Vermelho, o vovô foi comido pela loba e a caçadora matou a loba. Você nunca mudou isso. Vamos para outro. Vamos pegar João e Maria. João e Maria, os irmãozinhos, vão na casa da bruxa. Toda história tem uma bruxa. Nunca tem um bruxo. Nunca, a princesa encantada nunca é quem salva o homem retardado que não se cuidou e pegou câncer, morreu cedo. Todas as estatísticas mundiais dizem que os homens morrem mais cedo, se cuidam menos, têm menos segurança, são mais imprudentes, todas. Mas nos contos de fadas, as imprudentes que entram na floresta e precisam correr ou precisam de proteção são as mulheres, em todos eles. E a gente não altera nenhum desses contos de fadas, reconta esses contos de fadas milhares de vezes em filmes, em histórias, né? Quando a gente precisa refazer a história,
como a Disney tem feito agora, ainda assim não é gritante, né? Não é, ou não chega no ponto, por exemplo, você até bota Chapeuzinho forte, mas o caçador continua forte. O caçador continua forte. Você vai pegar o Shrek é um homem, o burro é um homem, aí o burro domina a dragoa. É assim, então, isso é que precisa ser repensado. Imagina isso, Carol, nas empresas, que é o nível mais extremo da complexidade da reprodução societária, né? Eu acho que, assim, podia ficar horas aqui conversando com você, Juliana, porque acho que esse é um tema tão realmente delicado, né? Assim, pela maneira como ele altera a capacidade de o potencial de cada uma dessas desses seres humanos, né? O que você limita, o que você proporciona. Eu acho que é importante pensar no educativo, e porque é o começo de tudo, né? O que a gente está formando em termos de sociedade. E eu acho que a gente... enfim, tem várias pessoas me escrevendo aqui, pedindo a literatura que a gente está conversando aqui. Tem uma até que eu queria também mencionar, que são contos desconstruídos, né, pela Plan International. Eles fizeram edições de histórias tradicionais de princesas, e mudando essas princesas para serem heróis, para salvar, para não casar no final da história. Quer dizer, ela salva o homem, mas não salva, não precisa casar, porque não é o fim, não é o objetivo dela, né, naquela história. E isso é muito legal. Então, tem histórias de meninas rebeldes, que é muito legal para quem precisar. Esses da. Eu vou mandar, depois eu coloco no chat o link da Plan International para essas histórias de contos de fadas que você mencionou. O História de Mulheres, que me perguntaram aqui também, é Rosa Monteiro, Rosa Monteiro mesmo, é a escritora, e ao final do livro tem, assim, micro contos, e biografias aceleradas de uma infinidade de mulheres importantíssimas para a história, boas e más, também na desconstrução de que a mulher tem que ser uma dicotomia tão clara, né? A princesa fofinha delicada ou a bruxa malvada que come, né? Pessoas, seres humanos, com todas as suas diferenças, né? E características boas e más, né? Sombrias ou, né? Fala o que você fala. Não, deixa eu ajudar aqui só com algumas referências também. Tem um livro que eu dei para os meus filhos, chama Histórias de Ninar para Garotas Rebeldes. Imagine que eu comprei esse livro para os meus filhos. Histórias de Ninar para Garotas Rebeldes. Porque lembrem, pessoal, que nós adultos, para desconstruirmos isso tudo, é muito complexo, tá? E você não vai conseguir desconstruir em todas as dimensões possíveis, porque nós estamos falando de gênero, mas vamos pegar, por exemplo, a doutora Flora de Stark, que é a nossa CDO, ela é preta e mulher, e vem de uma camada social super vulnerável durante quase toda a vida dela. Então, existe uma interseccionalidade das situações minoritárias que ela passou durante a vida. Então, a gente tem que ajudar nossos filhos a não terem esses vieses inconscientes. Esse é o ponto, que a gente precisa realmente ajudar a educar nossos filhos, porque são eles que vão limpando, reorganizando essa concepção de mundo através da literatura, da educação. E, principalmente, Carol, quando as escolas começarem a trazer esse tema mais veemente, isso já tem gerado problemáticas em sala de aula, tá? Porque quando você tem, eu tive, a gente tem um, vou dar um exemplo concreto aqui, mas não vou citar nomes. Tem um material didático nosso que fala assim, que trata da inclusão de pessoas de sexualidade diferente. Ele traz as várias classificações de orientação sexual que a gente tem hoje e pergunta para a escola assim, né, para a turma, como poderiam ser feitas ações para incluir essas pessoas? Então, uma das ações de orientação ao professor são banheiros de diferentes definições, que não seja apenas masculino e feminino, banheiros de diferentes definições. Aí a escola nos mandou, uma determinada escola nos mandou uma carta gigante, dizendo que aquele tópico específico ia contra a filosofia da escola e que sugeria que a gente retirasse aquilo do livro, sob pena de não adotarem Cortar o mais. material didático. Foi. Aí o que é que a gente respondeu? Desculpe, mas nós não vamos tirar. Aqui está a nossa política editorial, aqui está a nossa política de gênero, e infelizmente nós não concordamos, por mais que nós respeitamos a sua política,
sua filosofia da escola, mas entendemos que, da parte da Pearson, esse é um pilar inegociável. Então, a escola não tirou, deu um jeito lá, talvez ela tenha dito para o senhor Mires que ia pular o capítulo, não ia trabalhar o capítulo, mas se você não toca, isso não é um ponto pacífico, né? Se você não entender que isso não é um ponto pacífico nas empresas, nas escolas, na sociedade, se você acredita que poderá fazer isso sem oposições e sem enfrentamentos, a sua concepção já está muito equivocada de início. E isso pode gerar assim, uma frustração muito grande e acreditar que não é possível gerar a inclusão no nível que a gente precisa. E Juliano, um ponto que você mencionou uma fala anterior, existe benefício dado concreto em relação a essas políticas de inclusão? Quer dizer, quando você estabelece uma cota para mulheres ou uma cota para ter tantas mulheres numa diretoria ou ter tantos executivos mulheres naquela empresa, existe dado comprovável, ou pelo menos que sejam menos bias, né, menos distorcidos, em relação ao benefício que essa integração tem nas empresas, especificamente? Me permita ser sexista agora. Não é você que está fazendo essa pergunta, né? Não. Porque você, Carolina, jamais me faria essa pergunta. Entendeu o ponto aqui? Eu quero fazer só mais um comentário, já que a gente está nesse ponto de confronto. Eu achei engraçado porque as perguntas estão vindo para mim, como pessoas. As pessoas estão com vergonha de colocar no chat geral as perguntas que elas têm. Não se sintam constrangidas, dividam as... É muito louco, isso que eu estou te falando, mexe muito com as pessoas. Mexe, eu sei, e eu não tenho direito de dar essa resposta no sentido de que, como estudioso, como pesquisador, eu tenho uma posição laboratorial, né, que é uma posição importante sim, mas não é uma posição vivencial. Assim, eu sequer me faria essa pergunta por que é importante ter maior diversidade em cargos de alta liderança. Assim, essa pergunta só pode ser feita pelos homens que estão nos cargos de liderança. Porque qualquer outra mulher, preto, pobre, homossexual, jamais faria essa pergunta. É importante porque eu quero estar lá. É importante porque tem que ter espaço para mim lá. Por que você está fazendo essa pergunta? Você não consegue ver o Ministério Brasileiro, não? Você não consegue ver o cenário dos CFOs, dos CEOs? Por exemplo, chefe CEO. Se eu pegar hoje 100% das grandes empresas mundiais que estão lá na Forbes, o chefe de operações, esses 99% vão ser homens. Porque é ambiente logístico, ambiente operacional, ambiente é um ambiente masculinizado, é um ambiente que tem aquela coisa da máquina grande, do campo. Então, tudo isso são questões que só fazem sentido sob a ótica do... Eu vou usar uma palavra aqui dolorosa, mas do patriarcado, da sociedade heteronormativa. Né? Não faz sentido se você tivesse uma sociedade... feminina, uma sociedade equânime, uma sociedade igualitária, não faria sentido nenhum esse tipo de pergunta. Então, mas ainda assim, respondendo que benefícios concretos, existem N pesquisas levantadas pela Harvard Business Review, levantadas pela própria Deloitte, pela própria McKinsey, que mostra que um ambiente diverso, culturalmente, todo modelo eugênico, todo modelo que se concentra num único grupo, desculpem, num único grupo étnico, classista, social, de gênero, é um ambiente limitado. É um ambiente limitado e um ambiente limitante. Isso é óbvio, como ter uma dieta só de melancias não vai repor sua condição nutricional. Então, é assim... É tão gritante que eu até me sinto constrangido em respondê-la. Assim, como é que eu posso responder que um ambiente diverso é melhor do que um ambiente não diverso? Que é tão óbvio que um ambiente homogênico, eugênico, é pior do que um ambiente transgênico, diverso, transformacional. É a mesma coisa você dizer assim, já imaginou um show só que tem homens brancos heterossexuais? Você já imaginou um supermercado onde só entre mulheres pretas? Assim, isso tudo é ruim. Isso tudo não prejudica tudo. Diálogo, construção colaborativa, pontos de vista, criatividade, multiplicidade, inclusão,
opções. Seus filhos, assim, todo mundo que está nos escutando aqui, só tem filho homem, branco, heterossexual? Só tem filha, mulher, heterossexual, branca? Difícil, assim. Não, a gente até se exalta porque... Se você se exalta, imagina a gente que vive isso. Imagina as pessoas que vivem isso. Sim. Juliana, a gente está com um minuto para fazer o encerramento. Eu só queria te agradecer demais a nossa conversa. Acho que foi, assim, como sempre, uma delícia. Eu poderia colocar aí 8 horas de conversa, não cansaria. Queria te agradecer. A gente vai seguir com esses tipos de entrevista, porque acho que a gente precisa trazer essas informações e esses conhecimentos à luz. Queria agradecer às pessoas que estão, não quis constrangê-las no momento que eu falei que as perguntas estão vindo para mim e claro, não para o chat geral, mas eu queria que vocês entendessem que não tem problema ou não tem por que se esconder, e as dúvidas existem, a gente tem que trabalhar com elas. Se existe esse questionamento, a gente tem que trabalhar com elas. Eu vou tentar fazer um grupo de literatura aí, vou ver com o Juliano se a gente consegue indicar algumas obras para começar a estimular na educação esse tipo de questionamento, não no mau sentido, não de oposição, mas de integração realmente. E Juliano, te agradeço demais, adorei, como sempre, uma delícia não só falar com você, como também sentir que o cérebro está com todos os neurônios ali sparkling. Acho que isso é muito, muito vibrante. Espero que a gente já consiga planejar a próxima conversa, a gente fazer uma série de conversas com o Juliano até o final do nosso ano. Obrigada pelo seu tempo. Não sei se você quiser fazer algumas palavras finais. Eu quero pôr um ponto aqui, Carol. Primeiro, que todo mundo que nos escuta agora entenda que diversidade, inclusão e equidade é uma agenda do século XXI. Então, não, assim, você pode atrasar, você pode não querer enfrentar isso agora, porque eu não sei qual é a situação em que a sua companhia tá passando nesse momento. A pandemia é um momento muito difícil, definitivamente, para a gente tomar qualquer iniciativa mais dura. Mas, primeiro, é uma agenda do século XXI. Segundo ponto, é uma agenda dura, é uma agenda difícil. É uma agenda de enfrentamento a condições que nós nem mesmo sabemos que possuímos, então, que é o viés inconsciente. Então, se você decidir enfrentar, essa decisão tem que ser racional. Eu vou enfrentar sabendo que eu vou encarar problemas que dizem respeito a mim mesmo. Isso, mesmo nos grupos minoritários, mesmo nos grupos de inclusão, por exemplo, não é todo homossexual que entende a necessidade do preto, a necessidade do pobre, a necessidade do idoso. Então, isso indica que existem preconceitos inconscientes excludentes entre os próprios grupos que lutam pelas suas agendas. E o terceiro ponto é preciso começar. É preciso começar. E aí, Carol, me permita fazer um merchandising aqui. A Pisso tem um curso junto com a UMA de Mestre em Diversidade Inclusiva, que é um curso corporativo, vocês podem encontrar na nossa página no LinkedIn, muito interessante. Eu fui um dos autores desse curso, a última aula é comigo, então acho que vale muito a pena dar uma olhada. Vamos colocar no site da Câmara, Juliano, manda o material para a gente colocar, nas serviços dos associados, a gente coloca para você lá, acho que é legal a gente divulgar o quanto mais possível. E eu queria agradecer, Carol, eu estou sempre à disposição. Eu acho que, como eu disse no começo, nesses tempos de TikTok, de Instagram e de Facebook tão rasos, ter a oportunidade de discutir temas desse porte com público qualificado realmente é uma oportunidade inegável, inegável. Muito obrigada. Obrigado. Muito obrigada mesmo, Juliano. Um ótimo dia para você. Um bom feriado para quem está no feriado, quem hoje está difícil, mas quem está no feriado, obrigado por ter participado desse evento conosco. E, novamente, só relembrando, o vídeo dessa conversa estará no nosso canal do YouTube. Juliano, também fica à vontade para divulgar para as pessoas que você sabe que vão ter interesse. Nós também faremos a divulgação. Agradeço demais o seu tempo de novo e a gente se encontra no próximo debate aí com outros temas super interessantes. Um bom dia para vocês todos. Obrigado. Tchau, pessoal. Obrigada, ótima semana para vocês.
Tchau.